Hoje o Felipe Melo seja a melhor entrevista na Seleção Brasileira, um jogador que vai lá, fala o que pensa, tem personalidade. Hoje, inclusive, ele admitiu uma coisa que poucos jogadores costumam admitir, que ele foi muito mal no amistoso contra a Tanzânia. Eu tenho pensado nisso, sim. É uma preocupação não é com todos os brasileiros. Quando, quando a gente fala de todos os brasileiros, inclui a minha família também. Meu pai está sempre pegando meu pé com isso, minha esposa. O Felipe, ó, um pouco mais devagar, porque você não pode deixar a Seleção com menos um. Você não pode prejudicar. Eu estou aqui para ajudar, não para prejudicar. Então no campe... último campeonato, o penúltimo, o campeonato que eu disputei com a Fiorentina também muitos cartões amarelos. Já com a Juventus foram menos cartões amarelos. Com a seleção, é... em alguns jogos, de repente o último jogo na, quem viu o último jogo contra a Tanzânia, viu aquela falta que eu fiz para cartão amarelo foi uma falta que foi um contra ataque que o cara deu um corte, né? E como eu estava voltando em velocidade eu tive que fazer a falta. Senão acabou que ele ia pelo meio lá pra de repente poder Aconteceu alguma coisa pior. São jogadas que realmente é inevitável você tomar um cartão, porque você tem que fazer uma falta. Né? Mas eu, sem dúvida nenhuma, tenho me preparado muito quanto a isso, porque numa Copa do Mundo, vai ser basicamente como a, como a Copa das Confederações. Na Copa das Confederações, eu, eu fiz uma... Do meu ponto de vista, uma boa Copa das Confederações. Não deixei o Brasil em nenhum momento é, com, menos, com menos jogador. Então, vai ser... Para mim, vai ser igual a Copa das Confederações. Eu tenho que entrar focado, muita concentração. Eu acho que tem que estar muito concentrado. Concentrado para você pegar, de repente, um exemplo, um Messi. E, poxa, não deixar quem com que ele te balance para um lado e para o outro. E faça como que você se expulse por causa da, da, da qualidade que ele tem. Então, a palavra certa é concentração. Voltando um pouco mais contra a Irlanda, eu fiz um ótimo jogo. Jogo contra o Zimbabwe, eu fiz um bom jogo também. Não tomei cartão. Último jogo, eu tomei um cartão numa jogada. Eu sou, meu amigo, eu sou volante e o volante de repente quando você pega um grande jogador ou que tem um contra ataque você é obrigado a parar uma jogada por de repente não aconteceu uma coisa pior um gol uma falta de repente no entrada da área que pode originar um gol então é normal tomar cartão amarelo quanto a não vir jogando bem é uma opinião sua que eu discordo assim como respeito você tem que me respeitar também é a minha opinião eu discordo disso aí eu acho que no último jogo sim eu fui muito mal porém como eu disse eu tenho a desculpa de poxa uma preparação é, muito forte, estava com as pernas realmente estava eu eu um pouco cansado não estava concentrado como deveria estar de repente por medo de uma lesão é, um clima totalmente diferente do que aquilo que a gente está vivendo hoje aqui, do que a gente está sentindo hoje aqui enfim, eu acho que são muitas coisas que eu não vou deixar influenciar para o primeiro jogo da Copa do Mundo para a Copa do Mundo como eu disse, não é um jogo que vai apagar os outros 15 jogos que eu fiz, muito bom pela seleção brasileira, que já deu um título e graças a Deus continua invicto com a seleção. E aí, você viu o que disse o Felipe Melo? Concorda ou não concorda? Dê a sua opinião sobre ele, sobre a seleção brasileira, sobre o Dunga, sobre a Copa do Mundo. Mande o seu vídeo. Participe aqui do Palpita Brasil.